nós estamos hoje na Lagoa de São José do Imbaçaí, município de Maricá, litoral do estado do Rio de Janeiro. Vocês podem ver aqui ao fundo a lagoa, mais conhecida como Lagoa de Maricá, para falarmos um pouco mais sobre um importante bioma brasileiro. Bioma esse que aparece em algumas questões de vestibular e por isso o Descomplica veio para cá para gravar mais um episódio do Na Estrada. Oda, que bioma é esse? Pois é, o bioma da Restinga, né? Na verdade, ao longo aqui desse vídeo, você vai conhecer várias características biológicas e geográficas do bioma Restinga. Então fica aqui o convite. Vamos entrar na Restinga e vamos aprender mais sobre esse importante bioma. Então vamos. Vamos. Restinga. Conjunto de formações vegetais que revestem as areias litorâneas. Paisagem formada pelo areal próximo ao mar, incluindo a vegetação. Vegetação lenhosa, diversificada e relativamente densa da parte plana mais afastada da praia. Formação pioneira com influência marinha. Uma planície arenosa costeira, de origem marinha, incluindo a praia, cordões arenosos, depressões entre cordões, dunas e margem de lagunas, com vegetação adaptada às condições ambientais. Esse cordão arenoso vai separar a praia, que está lá no fundo, e a lagoa. Bom, essa lagoa, ela era parte daquele oceano, parte do mar. A gente já sabe que é o Oceano Atlântico, né, gente? Litoral do estado do Rio de Janeiro. Então, era tudo oceano. Durante esse período em que você tem a formação de geleiras, há o que nós chamamos de regressão marinha. A regressão marinha significa recuo do nível do oceano a partir da formação de geleiras em áreas continentais. Quando houve o recuo do nível do oceano, a gente tem o aparecimento de superfícies do fundo do oceano que são mais altas, que vão dar origem a esses solos. Solos esses que vão se formar a partir também de processos erosivos. Então esse cordão arenoso, ele se forma a partir do rebaixamento do nível dos oceanos, a regressão marinha, lembrando que o contrário de regressão marinha é transgressão marinha, né? Quando a gente tem um aumento do nível dos oceanos, e a gente está falando isso em períodos glaciais, tá? Esse momento de regressão e transgressão marinha, eles são períodos longos, né? Hoje, quando a gente fala aí que a gente tem um aumento da temperatura média do planeta, e que esse aumento da temperatura média do planeta provoca derretimento de geleiras e elevação dos oceanos, pode ser até que a gente tenha um processo de uma transgressão em processo, mas não associar a dizer, vivemos uma transgressão marinha. Isso faz parte de um longo período, né? Então, fica claro que isso aqui se formou, né, Oda? A partir desse processo de regressão, onde aflora o fundo oceânico, separando parte do oceano que vai ficar sob a forma de uma lagoa, do restante que vai margear o litoral do estado do Rio de Janeiro e grande parte do Brasil. Então, nos períodos glaciais, a gente observa uma expansão das vegetações, uma expansão dos ecossistemas, que são ecossistemas mais áridos, né? Como o Cerrado, como a Caatinga, como a própria Restinga. E nos períodos interglaciais, a tendência é uma expansão das matas úmidas, das florestas úmidas, como a Mata Atlântica e a Amazônia. Isso aí já caiu no Enem, já caiu no Enem. Porque essas mudanças climáticas, com certeza, foram importantes, por exemplo, para a extinção da chamada megafauna. Porque em biomas mais abertos, como o Cerrado, como a Caatinga, existiam preguiças gigantes, bisões, sabe, espécies muito grandes que usavam ali aquela vegetação graminoide, garantindo assim a sua sobrevivência. E aí com a mudança, né, agora, gente, no período interglacial, você tem uma predominância dos biomas florestais, que não permitem aí essa sobrevivência da megafauna, né? Então existe essa hipótese que com a formação dos biomas mais úmidos, com essa transição, a gente tenha tido uma grande extinção pleistocênica, como você falou, desses grandes mamíferos. Quando vocês estudaram a parte de geografia física, vocês lembram que a geografia física do Brasil, a gente caracterizou a partir dos domínios morfoclimáticos. E dentre esses domínios morfoclimáticos, a gente não chegou a falar do domínio de restinga. E por que não? Porque essas restingas que se estendem ao longo de todo o litoral brasileiro, elas se enquadram dentro do domínio de Mata Atlântica. E aí, assim, a gente vai entrar na restinga, vai analisar um pouquinho o solo,
a vegetação, vai falar um pouquinho da relação do clima com esse solo, com essa vegetação, e vocês vão entender qual é o sentido dessa restinga fazer parte dessa Mata Atlântica, né, Oda? Então, toda a colonização da restinga é feita a partir das espécies de Mata Atlântica. Então, é interessante, porque isso, inclusive, gera uma hipótese. Cara, será que a restinga, de fato, é um bioma? Será que, de fato, ela é uma comunidade clímax? Ou será que essa formação de moitas, em certo dia, ela ainda pode se fechar, pode formar uma floresta, e isso aqui se tornar um bioma, aí sim, Mata Atlântica, né? Então, há um questionamento. Ela pode fazer parte, sim, do bioma, assim como faz parte do domínio morfoclimático, Mata Atlântica. Mas o que importa é que a restinga hoje, ela tem espécies, padrões, processos que são bem peculiares. E por isso que a gente está abordando como um bioma diferenciado. Então, olha só. Vamos entrar para ver? Vamos procurar mais florzinha? Vamos, querido. Então, vamos. Florzinha.